Salve, salve galera, beleza com vocês? Rise Gamer com mais um vídeo aqui. Então galera, estamos trazendo aqui para vocês, apresentando aí, trazendo para download também o reboque do Rena Games, beleza? O reboque que a gente veio apresentando para vocês nos últimos dias, né? Que ficou de ser liberado quando o canal dele batesse 3k de inscritos. Então vamos lá, vamos testar o mod aqui, vamos mostrar aqui as configurações. Vocês já viram aí no início do vídeo, indo na empresa carregar o reboque tudo certinho. Então vamos lá, hein? Você vai ter opção de baú, granel, grade alta, granel, grade baixa, beleza? No baú ele vai ter também a opção, tanto no baú quanto na granel, você vai poder andar com ele no três eixos baixo ali ou no arqueado, aí você pode escolher. O baú vai ter opção pintável aqui de cores e também tem as skins aqui de algumas empresas, tranquilo? Opcionais, ele tem as refletivos com a seta ali, ó, e tem o refletivo sem a seta. Aí vai ter aqui também a proteção, bacana. Aqui ele vai ter aqui também, ó, refletivo, né, faixa cinza ali, se você quiser, ó, faixa aqui. Esse aqui é pra granel, tá galera? Essa faixa cinza aqui é pra granel, a hora que eu for mostrar lá vocês vão ver. Aqui a proteção, como eu já mostrei, deixa eu ver o que é aqui. Acessórios ali, ó, cozinha e gás. Do lado de cá também vai ter geladeira e caixa de ferramentas. Aqui é o refletivo de novo, aqui é rodoar, ó, vai ter rodoar aqui, tá? Aqui, primeiro você põe aqui, ó, foguinho. Aqui vai ter as opcionais de lanterna, beleza? Aqui, ó, aqui você clica aqui, ó, e vai ter a placa também que você pode estar colocando aí, tá? Tem as duas opções, pra lanterna guerra e pra lanterna de LED. Aí você escolhe aí, vai depender da lanterna que você colocar. A placa dá pra você colocar aí o estado, cidade, o número que você quiser, as letras, tudo certinho. O foguinho aqui e no para-choque ali, né? Então beleza, deixa eu ver o que mais aqui. Se saiu, se tem mais alguma coisinha aqui que eu esqueci de colocar. Não. Aqui na granel, as skins, galera, são pro baú, tá? Elas aparecem aqui, mas a granel é pintável, tranquilo? Olha lá, ó. Que top. Também tem a opção aqui, ó, da placa, se você quiser usar aí, beleza? E tem a tampa baixa aí também, pintável. E também dá pra você colocar a faixa, né? Como eu tinha mostrado lá, ó. Deixa eu ir lá no opção da faixa, aqui, ó. Olha aí, ó, tá vendo? Faixa cinza, então você pode pintar a granel aí, ó, da cor que você quiser ali, vai ficar a faixa lá cinza ali, ó, na lateral, hein? E tá escrito ali, ó, é paz na estrada. Tranquilo, galera? Então esse é o mod, espero que vocês tenham curtido aí. Quem gostou, deixa um like, se inscreva aí se você não for inscrito. Vai baixar o mod lá no canal do Rena. Comenta lá, digita lá no vídeo lá onde ele liberou o mod. Hashtag vim pelo Rise e é nóis, tamo junto, hein? Rena Games, parabéns, cara, muito obrigado aí pela confiança, valeu, tamo junto, Rise Gamer, fui!